Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Astroni. E, mano, eu não sei o que aconteceu, tá? Eu não sei o que aconteceu. Sei que eu criei um save chamado Temporada 3, Episódio 1, tá? Que foi o que eu salvei o primeiro episódio. E aí, quando eu fui dar reload nele, ele dá reload numa base que não tem nada a ver. Eu acho que era da temporada anterior, essa base. Tá, eu até renomeei a base da live aqui que eu joguei esse final de semana com o Juan. Até renomeei aqui para não dar zica, mas eu tinha salvo a base como temporada 3x1 e simplesmente tá salvo por cima um negócio que não tem nada. Vou até abrir aqui para vocês verem, ó. Tá, aproveitar que tá rápido aqui, para vocês terem a ideia do que aconteceu. É uma base que não tem nada a ver. E aí eu, mano, só me resta começar de novo, infelizmente, né? É, não foi porque eu. Aí, tá vendo? Não tem nada a ver com a base do. Isso aqui nem era o final da minha base da temporada anterior. Isso aqui eu acho que era um save do meio, acho, alguma coisa assim. Tava na metade da. Tava no mid game aqui, alguma coisa assim, mas infelizmente, mano, deu zica, tá? Então eu vou sair aqui. Vou voltar lá de novo. Eu não sei por quê. Eu renomeei o arquivo como 3x1 e. Tava até a data ali, 2020, tudo certinho, mas tá carregando um jogo de, sei lá, um ano e meio atrás, sei lá. Então o que eu vou fazer? Eu vou excluir esse arquivo aqui. Pronto, agora só sobrou a live. E vamos começar um novo jogo, né? Agora eu tô mais um pouco mais ligeiro no jogo, né? Eu joguei uma live aí com o Juan esse final de semana. Então eu tô mais antenado aí no que eu tenho que fazer no jogo, né? Eu tava bem cru no primeiro episódio, e quando eu joguei a live também eu tava bem perdido no jogo, mas agora eu tô um pouco mais esperto aí. Vamos lá. Nossa, caí do lado de um veículo ali, ou é impressão minha? Ok, vamos sair. É bom cair do lado de uma montanha, né? Que pode ter amônia fácil, né? Ó, já vi composto ali, que não é componente. Cadê? Eu tinha visto um carro aqui. Aqui, ó. Tem aqui de bom pra mim? Ah, sério, mano? Extensores? Que porcaria. Vamos lá. Eu vou tentar dar uma editada melhor nesse episódio pra não ficar muito repetitivo do que foi no episódio passado. Tá, pessoal? Desculpa mesmo, tá? Não foi minha intenção. Deixa eu colocar esse bicho aqui. Cadê? Aí, pronto. Colocar a plataforminha aqui. Essa plataforma aqui é bem fraquinha, né? Bem zoadinha. Uma giradinha nela. O que a gente precisa ir atrás primeiro? Impressora. Bom, opa, tá ao contrário, né? Aí, beleza. O que a gente precisa ir atrás primeiro? Eu vou pegar. Eu queria resina primeiro, em vez de. Eu tenho muito composto aqui em volta, mas eu não tô vendo resina. Isso aqui atrás é pesquisa? Não. Deixa eu ver. Ali, já vi resina ali. Vou fazer aqui uma brincadeirinha aqui. Nice. Deixa eu ver o que eu tenho disponível aqui na mochila. Conjunto de conectores, filtro de oxigênio. Dois tá bom pra gente comer, pra gente começar aqui. É pra não ficar fazendo um monte de. Vamos. Dá uma limpada aqui. Ok. Mais uma resina. Isso aqui é pesquisa, não é? 19. Meu Deus, que porcaria. Melhor que nada, né? Um pouquinho aqui. O jogo tá sendo legal comigo, só não gostei do que veio desse caminhãozinho aí no começo aí. Vamos lá, vamos atrás desses. Opa, beleza, achei ali um.
Energia, muito bom. Apesar que eu tinha achado um... Nossa, pode crer, eu tinha encontrado um... É só porque eu falei, ó. Amônia, né? Nem adianta eu pegar agora. Eu vou pegar pra completar. Caramba, não completou? Ué? Aí. Me dá aqui um pouquinho disso. Vamos lá. Vou pegar aqui um pouquinho de... compostos. Caramba, aqui tem muito composto. Dá mais um. Suficiente já aqui pra gente começar. É, acho que eu só vim precisar de um pouquinho mais de resina. Deixa eu só ver aqui quais que eram as pesquisas. Dessa pesquisa inicial aqui, eu precisaria do quê? Esse não. Eu tinha achado um desse, né? Putz, eu dei muita sorte no outro save. Eu ia economizar 1000 bytes de pesquisa logo no início. Ok, vamos lá. Eu preciso de um... O que que eu preciso? Seria da plataforma B, né? É um bom começo. E... acho que para começar a plataforma B... fundível... centrífuga de solo, né? Centrífuga de solo não é obrigatório, mas ela ajuda bastante. É essa plataforma aqui que eu preciso, na verdade. A plataforma grande B. Essa 3 resina. Tá, vamos... filtro de oxigênio não. Deixa eu já largar aqui. Resina e amônia. Eu preciso de... gerador pequeno não. Sinal não. Luz de trabalho não. Impressora pequena não. Conjunto de conectores. Vamos lá, vamos já ir atrás da ciência que a gente precisa aqui no início. Começar indo para exploração já. Fazer mais um. Vamos descer aqui mesmo. Tanto faz. Opa. Sem me trollar. Coloquei 2 conectores, um do lado do outro. Aí, boa. Ok. Não achei que ia pegar aqui a distância. Pegou, não. Pesquisa. Opa, uma semente. Vem pro pai. Vamos lá. Opa! Sério? Geradorzinho de graça? Já gostei já de ter descido. Aquilo ali acho que é leterita, né? Se eu achar leterita, eu já sei. Tem que colocar. Nossa, muito bom. Um geradorzinho aqui já. Na moralzinha, vou até levar lá pra cima. Ok, depois eu levo. Deixa ele ali em cima. Vamos lá, vamos continuar a exploração. Depois, na hora que voltar, eu já... ali tá pertinho da base, não tem como errar. Aquilo é o quê? Alumínio? Carbono. Falaram pra mim que não ventava dentro da caverna, mas tá ventando dentro da caverna. O que mais que nós temos aqui? Pesquisa. Essas pesquisas dão respawn, né? Se eu não derrubar esse pilar que ela tá encostada aqui. Aí.
Se eu não derrubar aquele pilar, se eu não escavar embaixo dele, ela volta a pesquisa. Veio nada pra mim? Pô, tá miguelando. Mais ciência. Mais ciência. Quase caí do buraco. Vou descer pro próximo andar. Ai! Ô, louco, bicho, que sacanagem! Eu devia ter feito o negocinho lá de resina, né? O. Ó. Composto ali embaixo. Tá, não vou descer agora não. Quase que eu já comecei me lascando. Vim pra cá. O que tem de bom aqui pra mim? Ô, filha da mãe. Não contou? Aí, contou. Mais amostras. Sabe o que faltou fazer? Faltou fazer o canister, né? Pra armazenar recursos, é verdade. Vacilei. Devia ter feito com aquela resina que eu peguei. Pelo menos uns dois ou três. Caramba, só veio uma semente até agora. Acredito que aquilo ali seja blenda. Vou pegar só umas. Três? Três, tá bom. Deixa eu dar uma olhada como é que tá aqui meus cordões, fazer mais. Queria achar uma resina aqui, né? Cara, como é que eu vou modificar terreno? Fui burro. Pior que tem resina dentro. Oh, droga. Não tinha um esquema que ele colocava automático isso aqui? Acho que é resina ali atrás, hein? Aí é sucesso. Nossa, aí não é pouca, não. Só no Exploration. Aí, boa. Deixa eu fazer aqui, que era pra ter feito lá em cima. Ainda bem que eu encontrei aqui embaixo, né? Filtro de oxigênio. Era isso aqui, ó, recipiente pequeno. Já vou colocar aqui na arma. Você vem pra cá. Tá, por enquanto eu não preciso de mais resina, não. Essa exploração tá dando bom, hein? Que eu tenho já 899. Eu preciso, pra começar, eu preciso do fundível, né? Embalador. Oh, eu tô vendo no lugar errado. Fundível. Eu não sei se eu preciso realmente da. Da centrífuga de solo. Ela não é obrigatório. Mas é boa, né? Vou continuar explorando mais um pouco. Aproveitar que eu já tô aqui dentro. É,
Não era pra eu estar pegando tanta resina. Vou ficar com dois só mesmo. Deixa a resina aí. É, leterita, né? Já voltar com leterita e stonks. Aí, meu filho. Aí, boa. Acho que eu tô dando a volta. Leterita, achei. Boa. O que eu posso deixar aqui? Deixar os cordões. O que mais? Carbono também eu posso deixar? Posso deixar carbono, faço lá em cima. Leterita, leterita. Vou levar a blenda também já para deixar lá em cima. A semente eu posso... deixar o composto também. Acho que deu. Acho que deu. Eu vou gastar uma voltando ali agora, né? Que eu achei lá um negócio lá de encaixar uma leterita. Espero que seja um negocinho de pesquisa. Vai me dar um belo boost. Tem outro ali, na verdade, né? Esse aqui eu nem tinha visto. Então são dois. Vou gastar duas, então, já. Negócio de pesquisa mesmo. É melhor examinar do que usar de uma vez, né? Aprendi isso na live. Mudou, mudou. Não era assim. Voltar rapidinho. Tem mais uma ali pra usar outra leterita? Eu tava perto ali, devia ter pego outra, né, caixa? Ah, garoto. Nice! Bora! Deu bom, hein? Espera aí que já deu respawn aqui. Tem mais um pouco lá na frente para pegar. Tem mais aqui, ó. Deixa eu aproveitar e pegar aqui. Falta centrífuga de solo. Parece que tá de sacanagem, né? Que você não consegue empurrar um negócio desse. Ó, mais amostras. Quanto mais eu pegar, é melhor. Decido stonks. Uma sementinha aqui agora eu estourava no norte, hein? Nossa, eu lembro que essas plantas antigamente matavam muito fácil. Aquilo ali é quartzo? Acho que eu preciso de quartzo para fazer uma luz de trabalho, né? Não, não é quartzo, não. Fui enganado. Fui tapeado. Tô vendo meu oxigênio, pode ficar tranquilo. Beleza, vambora. E ainda voltei com... Pula, meu filho. Ok, temos um problema. Aí, não temos mais. Esse jeito. Aí. Ok, voltamos. O que eu tenho de pesquisa? 582, então eu posso pesquisar também o que? A plataforma. Essa aqui, ó. Plataforma B. Nice. Agora o que eu preciso? Depois disso. O mais importante agora seria o tungstênio, né? Para isso eu preciso do motor. E da nave. Ok. Vamos lá. Primeiro para as coisas mais importantes. Deixa eu colocar isso aqui no chão. Preciso de fazer o baú de pesquisa. Vamos colocar as coisas na frente, não. Vamos lá. Cada coisa no seu devido lugar. Tem resina. Deixa eu plantar esse troço aqui em qualquer lugar. Não importa.
Tá plantado. Um reservatóriozinho bom de resina aqui perto. Blenda, blenda, blenda. Leterita, leterita, leterita. Tem mais uma aqui. Fiquei com uma resina na mão. Tá, vamos lá. Eu preciso de resina para fazer as plataformas. Pior que eu deixei um monte de resina lá. Volta aqui. Oh! Oh! Ah, você tá de sacanagem comigo, mano. Ficou tudo no chão, meus negocinhos aqui. Beleza, vamos lá. Então deixa eu ir atrás de um pouco de resina. Esse troço aqui já tá crescendo. Tinha achado resina aqui, não tinha? Ó, já deu respawn aqui. É, só tinha esse pouco mesmo. Tem que ter mais resina lá em volta, sempre tem. São quantas para cada plataforma? Preciso do fundível, que é resina e composto. Preciso de centrífuga de solo. Câmara de pesquisa, ok. Plataforma grande A, plataforma grande B. Três resinas para cada um, é isso mesmo. Você vem para cá, você vem para cá, você vem para cá. Cadê aquela resininha boa que tava aqui? Sempre tem, quer ver? Vai me guiar agora, né? Pesquisa aqui. Tem a pesquisa ali em cima também, mas eu tô focado no, na pesquisa que eu trouxe lá de baixo, né? Caramba, vou ter que usar o negócio para ir atrás de resina mesmo. O que, que é isso? Amônia. Mais amônia. Ah, não, ali é argila. Eita, aquele painel funciona? Se der, se funcionar, Stonks. Tá zoando. Estourei. Agora, pera aí, deixa eu deixar ele aqui. Eu já volto, na volta eu pego ele. Tem mais coisa aqui. Preciso voltar agora. O que mais que tem aqui pra mim de bom? Tem argila ali. Olha isso. Argila. Vou querer um pouco dessa argila para minha broca depois. Deram uma nerfada na argila, né? Putz, a argila dava pra pegar bastante ciência no começo. Ah, inferno! Tá zoando, que é outro painel. Aí o joguinho tá me ajudando, né? Acabou meus conectores. Eu não achei resina, mas achei duas coisas muito boas. São dois painéis médio, mano. Isso aqui vai fazer... Nossa, isso aqui vai fazer uma diferença pro meu early game. Esse troço é caro demais pra fazer no comecinho, assim. Eu peguei logo dois. Se ali fosse um eólico médio, aí sim, né? Mas o painel solar médio, ele é bem caro pro início do jogo. Se eu não me engano, ele custa mais de 3K de pesquisa. Aí, beleza. Trouxe os painéis solares... Que eu vou deixar essa célula de energia aqui. Vou deixar os compostos aqui também. Deixa eu fazer mais uns 3 conjuntos aqui de cordões. Eu preciso ir atrás de resina. Ou então, é que assim, eu preciso pelo menos colocar a centrífuga para funcionar, né? Fazer uma centrífuga já me resolve esse problema já da resina.
Pelo menos aqui no começo aqui. Deixa eu ir nessa direção aqui. Achei. Nice. Agora vai. Só o jogo parar de miguelar essa resina aqui. Meu Deus, que miguelância. Deixa eu ir na outra ali, que a outra ali parece que é um estoque melhor. Levar o máximo que der pra levar agora. O que é aquilo ali? Carregar meu oxigênio. Deixa eu só lá conferir o que que é. O que que é isso? Não é nada, tá quebrada. Opa! Mochilinha. Uma buzina, mano. Obrigado. Como é que funciona essa buzina? Que porcaria de buzina! É, tá cheio já minha mala. Vou aproveitar que eu passei aqui e levar essa pesquisa aqui. Terminar esse episódio aqui já bem melhor do que o episódio passado, do que o início do outro, da outra, né? Vamos lá. Eu preciso da plataforma grande B. Pode começar a fazer. E aí com ela eu já consigo pôr os dois painéis solar para funcionar. O geradorzinho aqui ia dar um alívio, hein? Deixa eu pegar aqui esse composto. Fazer um gerador pequeno. Pra dar um alívio aqui, que senão o negócio vai ser feio. É 10 anos pra terminar. Aí sim. Aí, boa. Dá pra fazer mais duas. Não, mais uma, né? 2, 4, 5. Precisaria de mais uma resina só pra fazer. Eu não quero pegar direto isso aqui. Eu quero colocar pra pesquisar. Vai dar muito mais bytes. Já que me daria um acelero grande, né? Se eu precisasse isso aqui agora. Deixa eu ver. Eu já tenho o fundível, já tenho a centrífuga. Isso aqui não dá, precisa do tungstênio. Precisa de ferro. Um precisa de tungstênio e o outro precisa de ferro, né? Em planetas diferentes. Não tem os dois no mesmo planeta, se eu não me engano. Plataforma A, plataforma grande B. Recipiente de recurso grande. Não, recipiente de recurso médio. Recipiente de recurso médio. 2.000. Eu tenho 216. Aí, boa, agora sim. Legal, fiz a plataforma na hora que anoiteceu. Girar pra cá, põe aqui. Conecta esse troço aqui. Agora eu preciso do quê? Conectar esses dois vagabundos aqui. Nice. De dia minha base vai funcionar bem melhor. Plataforma grande B, impressora, fundível. Eu preciso de um composto. Ok. Na verdade, eu preciso de vários compostos. Ah, esse início aqui tá bem melhor, pô. Apesar de eu ter perdido o impulsor lá, né? Preciso de mais, que eu ainda preciso imprimir mais outra plataforma. Pra colocar a pesquisa e pra. Eu só preciso de mais duas plataformas, na verdade. Mas eu acho que eu vou imprimir primeiro a centrífuga. Eu tô com essa. Que tá amanhecendo, os painéis vão abrir. Eu acho que eu vou ser. Ah, tá, não tem jeito. É fundível mesmo, disfarça. Os painéis abertos, ó. Energia no talo. Não precisa nem ligar o. Mano, isso aqui foi muita sorte. Depois disso, eu vou precisar de alumínio, já tá aqui no esquema. Mas na verdade eu preciso de mais plataformas, né?
Mas três plataformas, pelo menos. Eu vou deixar imprimindo mais uma plataforma e vou ir buscar mais resina. Aí, beleza. Terminou. Agora eu vou imprimir mais uma plataforma. Incrível. Liga. Eita, dificuldade pra colocar o troço ali. Preciso de um vidro, né? Vem pro pai. É, preciso buscar... Larga isso aqui, larga isso aqui. Larga isso aqui. Larga isso aqui. E larga isso aqui. Vem pra cá. Ok, vamos colocar você aqui. Conecta aí. Nossa, o cabo deu 3 voltas ali, ó. Pronto, assim fica melhor pra... Pra fundir as coisas, fica automático. Beleza, buscar resina. Aí, ótimo, voltei entupido de resina. É, eu preciso fazer mais uma plataforma ou... Não, não, agora é... Fundível eu já fiz. Preciso de 2 compostos e 1 alumínio. Tá, peraí. Tá na mão. Nice. Centrífuga de solo. E depois da cent... Ih, anoiteceu. Liga esse troço aí. Se eu colocar lá do outro lado, ele já fica no automático, né? Aqui, mano. Vamos usar. Põe as baterias aí pra usar. Bateria não, célula de energia, né? Rapidinho faz, ó. Isso vai gastar uma energia centrífuga de solo, ainda bem que eu tenho os painéis. Aí, pronto. Desativa isso aqui. Próximo que vai ser mais em plataformas. Centrífuga de solo. Ai, caí. Pera aí, gente. Pera aí, pera aí. Tirar esses dois aqui. Vira ela pra cá. Fazendo mais uma plataforma. Tenho solo já pra colocar aqui. Não deu solo o suficiente. Aí, beleza. A sementinha já tá no esquema. Ô, oh, minha semente! Filha da mãe. Agora eu preciso da estação de pesquisa. Pra começar a pesquisar os troços ali que eu trouxe, né? Dá pra fazer 2, hein? Dá pra trabalhar com 2 tranquilo. Conectou aqui. É, eu poderia deixar ela pra cá, né? Porque ali sobra espaço do... Agora, pra fazer a parte da pesquisa... Eu preciso... Câmara de pesquisa, 2 compostos. Um aqui. Na verdade, eu preciso de mais compostos, que eu vou fazer 2 de uma vez. Tem energia para isso durante o dia, então. Câmara de pesquisa. Mete bronca. Liga isso aqui. Eu tenho um gerador ali. Poderia começar a fazer uns carbono também, né? Mas também não tem tanto importância. Não estou muito preocupado não, porque agora eu estou com 2 geradores solar, então eu estou bem tranquilo. O que eu tenho aqui disponível?
luz de trabalho. É cobre, eu achei que era vidro. Deixa o vidro aí. Começo de base no Astronia é bagunçado, viu, mano? Não vai me aparecer aí nos comentários falar que a base tá bagunçada com meia hora de base que, ó, eu tô falando, hein? Tem uns caras que é sem noção, mano. Tem uns caras que fazem uns comentários que, meu, é sem noção, velho. Eu tava na live, mano, eu tava com meia hora de live e o cara tava apertando por que que eu não fazia a plataforma C. Mano, a plataforma C pra fazer precisa de ferro. Fazia 30 minutos que eu tinha começado. 30 minutos. Plataforma B. Traz pra cá a câmera de pesquisa. Já ficou no esquema? Ah, garoto. Vem pra cá. Nossa, 1.300 de pesquisa. Ainda bem que eu segurei. Ainda bem que eu segurei. Tô com energia de sobra, né? Aqui ou tá faltando energia? Tô com energia de sobra. Tá sobrando. Nossa, esse painel solar fizeram a diferença. É, tem que pôr mais coisa no fundível. Aproveitar que eu tenho energia. Posso colocar esse gerador aqui, né? E começar a fazer um pouco de... Agora eu tô tranquilão, pô. Com esses dois painel solar aí, mano, vai me acelerar muito esses dois painel solar. Onde eu ponho você? Por enquanto, fica por aqui. Sabia que eu tinha esquecido alguma coisa, era pra eu ter colocado pra centrifugar aqui o solo. Resina. Pra não precisar ir buscar resina lá atrás. Só faltou energia. Vamos ligar aqui. Cadê o carbono? Tá fazendo. Eu preciso de mais resina. O que eu preciso para fazer mais uma câmara de pesquisa? Mais nada. Só faz. Aqui, ó, tô com um negocinho na mão aqui. Manda essa resina pro pai. Me dá meu... É que se eu pegar tudo agora, ele já esvazia, né? É. Nice. Já vou fazer mais. É... Faz composto, já que tá aqui. Energia pra dar com pau em doido. Caramba, isso vai me dar muita pesquisa. E é rápido, né? 5 minutinhos. Tenho duas sementinhas aqui para pesquisar. Encaixa aqui. Libero o... Não, não é você. Não é você. Não se envolve, não. Pimba! Show! Duas câmeras pesquisando ao mesmo tempo. Eu poderia aproveitar esses bytes agora, mas eu não vou aproveitar, não. Eu preciso pesquisar o motor, que vai alumínio e amônia. E preciso de mais 1.500, eu acho, para pesquisar... E preciso da impressora grande. E preciso de mais 1.500 para pesquisar isso aqui. Impressora grande, três compostos.
Mandei fazer ali, né? Mochila cheia. Ô, louco. Libera a mochila aí, mano. Nice. Beleza. Já faz a impressora. É, que é correria. Quanto falta pra terminar essa pesquisa? Cadê o carbono? Faltou energia. É que anoiteceu. E agora faltou orgânico. Providenciar esse orgânico aí. Ixi. Opa! Coloca aqui que ele já pula pra lá. Não consigo pingar o negócio aqui, mano. What? Meu Deus, mano. O cara passou de moto aqui dentro. E os outros orgânicos eu boto pra fazer. Carbono. Aqui. E já põe mais cobre, alumínio. Tem que buscar cobre, falar nisso. Isso aqui já vai acabar. O outro lado tá vazio. Câmara de pesquisa aqui tá no esquema. Eu já coloquei para pesquisar o negócio, então vai um alumínio e uma amônia. E eu consigo imprimir o que aqui? Nada, né? Eu preciso da plataforma pequena, eu acho. Impressora grande. Eu preciso de mais plataformas. Eu preciso fazer a impressora pequena. Impressora pequena, eu consigo conectar ela. Não preciso nem conectar, a impressora pequena fica no chão, né? Com a impressora pequena eu consigo imprimir... isso aqui. Amônia. Só faltou conectar na energia. Como é que tá meu rate aqui de pesquisa? Já deu. 1500. Minha impressora grande já tá aqui atrás. Eu tô imprimindo... não lembro. O que que eu tô imprimindo? Ah, outra plataforma grande, tá. Aí eu consigo pôr as três impressoras, né? Porque essa plataforminha aqui... ela tá me atrapalhando, na verdade. Coloca esse carbono aqui. Terminou as pesquisas. Acabando, 20 bytes. E aí eu ponho as pesquisas demoradas pra fazer e dá um rolê. Deveria estar acabando. 2, 1. Deixa eu encaixar o negócio aí, mano. 200 e pouco em 3 minutos. Até que tá rápido. Faltando um pouco de energia. Essa aqui, 3 minutos, ainda tem 400 bytes nela. Nossa, deu muito bom isso aqui. Agora eu vou fazer um esqueminha aqui. Eu vou liberar você. Vou conectar você aqui. Espetar a plataforma grande aqui. A impressora grande, quer dizer. Preciso, acho que, dois alumínio, né? Dois alumínio. Eu tenho aqui.
dois alumínio, vou meter essa impressora aqui. Que aí fica as três no mesmo... Oh, mano. Você pra lá. E você... Pra lá. Pronto, aí eu consigo imprimir as três coisas no mesmo lugar. Faltou resina, né? Mais plataforma. Certo? Quanto falta aqui? 3 minutos. Aqui tá funcionando, faltou energia, faltou carbono ali. Ai, mano, como eu odeio isso nesse jogo. Encaixa aí, mano. Já amanheceu, era para os painéis estarem abertos. Ah, abriram. Tem mais coisa ali atrás para pegar. Vou colocar mais um carvãozinho ali. Nice. Tudo a todo vapor. Nave quase pronta. Daria até para ligar um... Não, não daria, não tem. Bom, acho que dessa vez o começo foi um pouco melhor, né? Isso aí ficou indiscutível, que o começo foi um pouco melhor dessa vez. Infelizmente, perdi aquele início. Eu tinha o modo impulsionador, ele ia me ajudar, né? O modo impulsionador, mas eu acho que os dois painéis solares foi mais negócio. Acho que os dois painéis solares vai ajudar mais. Você conecta aqui. Você vem pra cá. Aê, garoto. E você vem pra cá. Pronto. Acho que esse primeiro episódio aqui ficou um pouco melhor, né? Então eu vou finalizar por aqui. As pesquisas já... Eu vou deixar rolando aqui essas duas pesquisas, mas... Terminou junto, olha lá. Isso aqui, quanto tempo? 5 minutos, 440. Caramba, essa é boa também. O que eu posso ir pondo pra pesquisar aqui? Eu poderia ter já feito a cerâmica. Aqui. E aqui, cada um vai me dar 150, não vale a pena não. Bom, é isso aí, galera. Vou finalizar esse episódio por aqui. Desculpa por ter que voltar, eu deixei esse episódio aqui até um pouco maior, tá? Pra compensar o primeiro episódio, né? Que... Era para ser menor o episódio, mas infelizmente não sei o que aconteceu. Não foi minha culpa, tá? Não foi de propósito. A gente se vê no próximo episódio. Aí no próximo episódio a gente já vai dar um rolê já nos outros planetas, tá? Vou ir atrás de tungstênio primeiro, provavelmente. Não, acho que não vale a pena ir atrás do ferro primeiro. Acho que é melhor ir atrás do tungstênio que eu já faço a... O que, que eu faço? Faço... Aqui, laboratório de química. Beleza? Então, a gente se vê no próximo episódio. Valeu e... Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo!